Seja bem-vindo ao meu canal Construir, hoje vou estar deixando esse recado mais um sonho para você, galera. Espero que você esteja curtindo meu canal, se puder, se inscreva, deixe seu comentário, pessoal. E até o próximo vídeo, galera, e vamos lá! E aí, pessoal? Hoje vou estar falando sobre o significado de você sonhar com vidro. Sonhar com vidro pode estar relacionado à dificuldade que a pessoa pode vir a passar ou à dificuldade que a pessoa está passando na vida quando ela sonha com vidro. Sonhar que passa por caco de vidro quebrado, esse sonho representa que você está no meio de uma dificuldade em sua vida, como também representa um sofrimento. Se você conseguiu passar pelo caco de vidro sem se machucar, representa uma superação ou um fim de um sofrimento. Se você passou pelos cacos de vidro, porém, você passou sem se machucar ou conseguiu chegar onde você queria chegar, esse sonho representa uma superação ou um fim de um sofrimento. Sonhar com parede de vidro estourando. Esse sonho, onde você sonha, né, com vidro quebrando, né, está ligado a uma maldição ou uma macumba que está sendo quebrada em sua vida. Quando no seu sonho você vê o vidro estourando, pessoal, quando você vê estourando, está ligado a uma macumba, uma maldição que está sendo quebrada na sua vida. Agora, se você sonhar com vidro já quebrado e não ver estourando, pode ser um problema no seu destino, um problema no destino da pessoa ou um problema na vida. Esse sonho pode estar ligado a um fim dolorido, como um fim de um relacionamento ou um fim de uma amizade ou até mesmo de um casamento, como também pode ser um fim de um emprego. Esse sonho representa também, né, que alguma coisa não tem volta em sua vida. Quando um vidro se quebra, é impossível que voltamos a consertá-lo e deixarmos como antes. Então, não se descuide da sua vida e planeje melhor o seu destino. Não deixe as oportunidades se quebrar em sua vida. O vidro quebrado indica exatamente o rompimento de algo importante ou determinante para a sua vida. Há uma associação à sensação de perda, de mudança imprevisível. Porém, o vidro quebrado não é sempre um presságio de algo ruim. A mudança pode ser dolorosa no início, mas é necessário para evoluir. Sonhar com caco de vidro. Os cacos de vidro são muito sugestivos e realmente significa que algo está quebrado em sua vida. Sonhar é como entender melhor toda a relação e episódio que ocorre no dia a dia. E com os cacos de vidro não seria diferente. Esse tipo de sonho significa que uma mudança está sendo feita e que você ainda está no momento de destruir o que está no passado. Sabemos que esse tipo de sonho pode parecer ruim, mas é necessário acabar com algo antigo para dar espaço à inovação. Sonhar com piso de vidro. Sonhar com piso de vidro é uma situação que indica a necessidade de cuidado. Você está pisando em uma superfície frágil que pode ser quebrada a qualquer momento. Esse cenário indica a urgência de ponderar sobre suas decisões e tomar cuidado com os caminhos que toma na sua vida. O sonho também tem a ver, né, com a sua reputação. Você está em solo frágil e sua imagem pode estar em jogo. Sonhar com vidro trincado. Sonho com vidro trincado possui significado parecido com vidro quebrado, porém, eles são mais leves e normalmente não destacam um alerta tão urgente para a sua vida. O vidro trincando é um alerta que demonstra que há algum desentendimento na sua vida. Normalmente, alguma relação próxima está frágil e você precisa resolver esse problema para não piorar as coisas. Fique tranquilo, quando o vidro está só trincado, a sua relação não está correndo risco muito sério. Esse sonho no lado espiritual também pode indicar uma presença de espírito perto de você. Aí o sonho, né, às vezes mostra para você, né, às vezes o vidro da sua parede, né, ou da sua casa se quebrando ou trincando. Sonhar que se corta com vidro. Esse sonho pode representar que você está em um momento aonde talvez esteja passando por um problema ou sofrimento em sua vida. Mesmo que esse sonho seja ruim, ele ainda indica uma superação de problema em sua vida, que você está caminhando no caminho certo, mesmo com as dificuldades no seu caminho.
sonhar com janela de vidro. A janela é uma conexão do sonhador com o mundo exterior. Olhar pela janela em sonho quer dizer que você está tendo uma excelente relação com seu sonho, suas metas e suas expectativas sobre o mundo. O vidro denota transparência, especialmente se estiver limpo. Isso só reforça a ideia de que você está pronto para explorar o mundo e toda a vida que existe nele. Talvez você precise sair da sua zona de conforto. Sonhar com vidro sujo. O vidro sujo denota uma falta de esclarecimento em determinada situação. Você está no meio de um episódio importante de sua vida, mas não está enxergando as coisas com a clareza que precisa. Geralmente, a sujeira no vidro sugere as suas emoções negativas, que estão atrapalhando o caminho e a evolução da sua vida. É necessário rever as questões no caminho para não acabar em maiores problemas. Sonhar com vidro limpo. O vidro limpo sugere algo cristalino em sua vida. Se você sonhou com isso, está diante de um dos melhores momentos para investir em projetos pessoais e em relações. E é isso que todo mundo procura, momento estáveis, cristalino e livre para crescer. E você deve aproveitar essas oportunidades para manter as coisas no eixo e ser feliz. Um vidro limpo também significa transparência das emoções. É possível entender tudo o que está se passando na alma e na mente das pessoas queridas. Sonhar que quebra vidro. Seu vidro está sendo quebrado por você, isso significa que a mudança está por vir. Mas especificamente, uma relação que você sempre desejou está se tornando mais próxima. O que ocorre em termos simples é a quebra do parâmetro e relações antigas que estava deteriorando. Você finalmente teve a coragem de acabar com o que não estava benéfico em sua vida. Agora o caminho está livre. Muita felicidade e evolução estão esperando por você. Sonhar que come vidro. Sonhar que come vidro é realmente assustador, e esse é um dos cenários que pode indicar perigo e inquietações. Normalmente, as pessoas que sonham que estão comendo vidro falaram alguma coisa que se arrependeram amargamente. Um mal entendido ou uma briga pode acabar com suas emoções, e você projeta, o que sente nos sonhos. Não se preocupe, se você sonhou que está comendo vidro, tire um tempo para refletir e até mesmo se desculpar com pessoas que às vezes você pode ter ofendido ou você pode ter magoado. Sonhar com um copo de vidro. O significado de sonhar com vidro muda de acordo com o recipiente. Sonhar com um copo, por exemplo, depende de muitas coisas. Se o copo estiver cheio de água, quer dizer que você vai preencher a sua vida com coisas boas, possivelmente um empreendimento de qualidade. Porém, se o copo estiver vazio, a sua família pode sofrer algo. É provável que um episódio triste atinja algum membro da sua família. Sonhar com vidro de perfume. O vidro de perfume é uma excelente imagem no sonho. Ele denota a chegada de uma pessoa querida, provavelmente um grande romance em sua vida. Você vai viver aquela paixão arrebatadora que sempre quis. O vidro de perfume indica novos ares e novas oportunidades de relacionamento. Por isso, não perca mais tempo. Fique preparado para surpresas incríveis e retorne às suas esperanças em um grande amor. Sonhar com garrafa de vidro. Em sonho com garrafa, tudo dependerá de como a imagem está apresentada. Existem várias possibilidades de interpretações. Se a garrafa estiver cheia, você está com sorte. As chances de ter sucesso em vários âmbitos da sua vida são altas. Mas especificamente, estamos falando de sorte no amor e na vida profissional. Entretanto, se a garrafa estiver vazia, o significado muda totalmente. Essa imagem indica o final de uma fase. É possível que você faça uma viagem ou vá para um lugar distante nos próximos meses.